Olá, galera! Bem-vindos ao canal Gabi Bike. Para quem já é de casa, bem-vindos de volta ao canal Gabi Bike. E hoje eu vou ter uma incrível, enorme honra de entrevistar essa mulherão incrível, maravilhosa, que eu, além de admirar, tenho um carinho gigante, que é uma das maiores motociclistas do Brasil e do mundo. Fica comigo que depois da vinheta você vai acompanhar essa entrevista maravilhosa. Amiga, uma grande inspiração quando eu comecei a andar de moto. E Sandra é uma mulher que já viajou o Brasil inteiro e eu acho que a América Latina também, não é, Em Sandra? alguns países. E alguns países, olha só que honra. Então vamos começar as perguntas. Sandra, quanto tempo você anda de moto? Esse mês, fevereiro, 30 anos. E triciclo faz quanto tempo? 17 anos. 17 anos. Nos 30, 17 anos foi de triciclo. Tem alguma preferência? Qual você gostou mais? Bom, eu prefiro moto, mas devido ao problema que eu tive, né, uma lesão no ombro, então tive que optar por não sair das estradas, mas ir no triciclo. E como surgiu essa paixão por moto? Surgiu assim naturalmente em você, desde sempre? Bom, meu pai é militar, então nós sempre viajamos, sempre estávamos mudando de estado. E nessas viagens na estrada eu via muito motociclistas passarem e ali eu me apaixonei e coloquei na cabeça que um dia eu iria fazer isso. E como é que foi? Como é que foi o processo de ter sua primeira O moto? processo foi o seguinte: aos 15 anos eu fui ajudar o meu cunhado, que é meu sensei também e professor de judô, né, lá do Colégio SIC, e ele tinha uma moto e eu aproveitei aí o embalo para aprender com ele. Então, nós fizemos a permuta. Eu ajudava com o judô na sala de aula, com os alunos em campeonatos, e ele me ensinava a pilotar. Como foi seu aprendizado de moto? Você considera que foi fácil, que foi... Não, na verdade é assim. É tudo que a gente não tem experiência, a gente apanha no começo, né? Aquelas quedinhas, aquela coisa, mas Sei bem. vai passando pelos aqueles perrengues de estrada, né? Passando por uns pregos. Oh, meu Mas a gente Deus. vai aprendendo. O importante não é só ter a moto, mas aprender também a lidar com ela, né? E com as adversidades, né? E isso, eu já fiz cursos de mecânica também, assim, cursos básicos, lógico, para sair de pequenos pregos. E a gente vai aprender todos Consegue os se dias. virar, né? Os veteranos também me ajudaram bastante, o motociclismo Quando tradicional. você começou a viajar? Você comprou a moto e já saiu viajando? Como é que foi? Eu comecei a viajar aos 18 anos. Vou botar um bico depois. Bom, eu comecei a viajar aos 18 E sua anos, família ficou né? de boa com isso? Não, minha família ficou louca. Eu virei Ficou. a ovelha negra da Meu família, Deus! Conta né? mais sobre A isso. maluca, louca. Foi assim, você comprou a moto com 18 Com anos. 18 anos, comprei a moto, Chegou de comecei. casa com a moto, você Comecei a avisou que ia viajar. comprar. Não, não avisei. Nem avisei nada. Na verdade, assim, eu dei muito trabalho aos meus pais, Não passou isso em porque casa. eles nem sabiam que eu tinha moto, né? Guardava em casa de amigos, porque minha mãe era muito nervosa, nós perdemos uma irmã atropelada, né, na porta de casa. Então, minha mãe ficou muito nervosa e tinha horror a moto também. Achava muito perigoso, então ela vivia muito com problemas de depressão. Então, para me contrariar, eu não apareci com moto. Mas aí eu fiquei guardando na casa de amigos, mas sempre viajava e sempre tinha uma turma maravilhosa, assim. Nós fazíamos trilhas, comecei nas Meu trilhas. Deus do céu. E assim, foi maravilhoso que na época não existia o colete, nós não usávamos colete. Éramos chamados de motoqueiros. Eram os motoqueiros, eram grupos de pessoas que gostavam de moto e gostavam de viajar. Aí não tinha colete, não tinha nada identificando. Nada, nem nome de grupo, nada. Andávamos assim, juntávamos os amigos e Bem raiz, né? bem Você já raiz. fez muitas viagens sozinha? A maioria. A maioria foi A sozinha. maioria porque assim, eu sou motociclista e triciclista independente. Eu não tenho
motoclube, apesar de viajar com vários motoclubes. Uhum. Mas eu não tenho nenhum motoclube, nunca fundei e nunca participei de nenhum motoclube. É, foi uma decisão bem sua. É porque assim, o espírito é de liberdade, então eu não me vejo em grupos onde se tem as regras, se tem todas as coisas que você fica condicionada a... Vai um pouco de encontro, né? Ao que se prega. É. Pois é. É verdade. A viagem mais longa que você já fez? De moto. De moto, eu fui pro Chile. Que legal! Foi daqui pro Chile? Sim. Foi quanto tempo? Ah, eu tenho outra coisa, eu não viajo com nada cronometrado. Ah, então você... Se eu tirar, vai, por exemplo, 30 dias pra viajar, eu não digo que vou chegar no Rio de Janeiro daqui a 2 dias, mas onde eu parar, que eu gostar daquele lugar, eu vou ficando. Então assim, quando as pessoas me perguntam quanto tempo você demora pra chegar em tal lugar, eu nunca falo, porque na verdade assim, onde eu parar, que... Se tiver um lugar legal, não tá programado pra ficar naquele dia, mas eu fico. Espírito livre. É. Então eu acho que você deve preferir, então, viajar sozinha, né? Sempre. Você prefere viajar sozinha que em grupo? Você já teve problemas viajando em grupo? Já. Alguns. Quer contar um pouco sobre isso pra gente? E... Não precisa citar nomes. Não sei se eu vou gostar. Mas assim, na verdade, onde há pessoas... Há problemas. Há problemas, né? Então, o que que acontece? Você viaja com uma pessoa, a pessoa quer parar, você não quer parar. Ou então, o contrário. Uhum. Acontece também de as pessoas serem muito cronometradas e você já ter aquele espírito, uhum, de liberdade e querer ficar ali. Outra, nós viajamos com apoios. Você chega num apoio, o irmão te espera com um churrasco, alguma coisa assim, você acaba ficando mais um dia. Uhum. Então, alguém não quer ficar, alguém precisa, sei, voltar pro trabalho, alguma coisa. Então, e já aconteceu perrengues mesmo na estrada, de ficar no prego e o grupo ir embora, azar. Mentira, gente. Isso não é o espírito do motociclismo. Pois né? É, mas é porque, na verdade, hoje nós temos o quê? Nós temos os motoclubes, né? O motoclubismo, né? O motociclismo de viagem e, infelizmente, os clubes sociais de motos, que são aquelas pessoas que compram uma moto, inventam aí um brasão, colocam no colete, saem por aí se dizendo motociclista, mas não sabe o que tá fazendo. Na verdade, não são. Aí o irmãozinho tá lá na estrada, no prego, e coloca o capacete no chão, ou coloca o colete na moto, como um sinal, né, que é universal, e eles passam e não nem perguntam se você existe, né? Então, já passei por isso sim. Nossa. Infelizmente. Mas assim, eu aprendi com motociclismo tradicional. Então, no tradicional, a gente preza muito pelos pilares do motociclismo, né? Lealdade, honra, respeito. E a gente fica naquela de... E a irmandade. A tal irmandade, ela é pregada, mas muitos não vivem. Não. São com várias pessoas que falam e não vivem o que falam. Né? A famosa hipocrisia. Exatamente. Então, assim, muita gente se diz motociclista, mas a essência é outra coisa. E quando eu comecei, eu não fui ser motociclista porque eu comprei uma moto e achei bonito, porque eu via na estrada e era um sonho, não. Eu fui conhecer. Na época, né, em 88, né, quando eu comecei, não existia internet, assim, fácil, nada fácil. Essas informações que a gente tem hoje com a tecnologia não existiam. E eu fui buscar isso com os tradicionais, procurar saber a simbologia das coisas que se usavam, os usos e costumes. Tudo isso eu procurei saber antes de entrar no motociclismo. O que significava um colete, o que significava um brasão, né? O que que a gente tem que fazer em certas ocasiões, quais os tipos de comportamentos. Então, tudo isso eu fui procurar saber a história, a essência do motociclismo, o porquê de um símbolo ou outro. E aí eu aprendi o real motociclismo, né? Então, é o que eu prego, é o que eu procuro ajudar quem está chegando a
adoro acolher as pessoas que estão chegando. É verdade. Sabe? Eu gosto muito. É verdade, me acolher. Gosto de acolher, eu gosto de ensinar esse motociclismo, né? De passar o que eu aprendi. Porque foi muito perrengue, eu fui muito hostilizada. Nossa. Na época, né? Sofreu muito machismo. Demais. Até hoje, né? A gente sofre. Até hoje. Na verdade. Até né? hoje. Até hoje a gente sofre isso. Sofre. Só que é mascarado hoje. Porque até eu entrei no motociclismo, eram mais ou menos uns 28 a 30 homens e só eu de mulher no grupo. Então, quando nós íamos a trilhas, por exemplo, eles escolhiam as piores, as mais difíceis, que era justamente assim para dificultar mesmo, né? Mas aí eu sou muito raçuda. Guerreira. Que nada tem a ver com sexualidade. Não tem. Mas eu sou muito raçuda, assim, enfrentei e só mostrei para eles que poderia ser também uma deles. Porque para mim, assim, no meu entendimento, não interessa se você é médico, advogado, dentista, pedreiro, vendedor, não. Sentou a bunda na moto para pilotar, é motociclista. É isso aí. É isso aí. Já passou por alguma dificuldade por ser mulher que você chegou e pensou assim, talvez eu não queira mais? Não de talvez eu não queira mais, porque era exatamente o que eu sempre quis. Eu costumo dizer que se eu não fosse motociclista, eu seria a própria motocicleta. Mas assim, eu já passei num assentamento em Mato Grosso do Sul. E eu me perdi na realidade, entrei numa estrada e saí num assentamento onde tinha uns jagunços e tal, e foi um perrengue, né? Era final de tarde, eu não podia voltar, eu achei que deveria seguir, e fui parar nesse assentamento, e lá nesse assentamento eu tive muito medo, porque é meio sombrio o negócio, é meio assustador, mas assim... até uma dica para quem tem medo, né? Quando a gente está com muito medo de alguma coisa, a gente tem que fazer de conta que não está. Não podemos mostrar para o oponente que estamos com medo, porque ele se prevalece disso. Então eu enfrentei. Eu entrei no assentamento e conversei, falei que não estava com ninguém, que estava ali sozinha. Eles acharam um absurdo uma mulher estar sozinha no meio daquele... né, fim de mundo e tal, fim do mundo. E parar ali naquele assentamento era uma época assim, de muitas confusões em assentamento, muitas mortes, e eu fui levada para aquele assentamento e eles fizeram um teste comigo, né, perguntaram se eu estava só, eu disse que estava, e eles colocaram, me ofereceram um café numa latinha daquelas de leite condensado, pegando fogo. Meu Deus do céu! E me ofereceram, que situação! E me ofereceram esse café, né? E eu muito assim, marrenta mesmo, eu segurei lá, queimando os dedinhos, né? Eu vou tomar esse café! Coisa, vou tomar esse café e eu encostei a boca, queimei até o lábio, mas... Segurou! Tomei o café e pronto. E ele olhou pra mim e disse assim, é moça, você é meio marrenta mesmo, né? Eu disse, Tô na estrada aí, a gente convive com tudo. Eu me perdi realmente, vim parar aqui. Na verdade, não gostaria de ter vindo parar aqui, porque até eu me arrisquei, né? Porque era uma época muito difícil de conflitos e tal. Mas já estou aqui, né? E aí eles mudaram assim um pouco o tratamento e me levaram para casa do responsável pelo assentamento, que nada tinha a ver com aquela pobreza. Pelo contrário, era uma puta de uma casa, né? Sério? Com tudo, com hidromassagem, com tudo. E assim, me ofereceram um café colonial maravilhoso. Na xícara, sem queimar o dedo. No outro dia, eu dormi lá, na verdade, não dormi, passei a noite, porque eu fiquei no quarto, a porta trancada, mas eu muito atenta, né? Na época eu andava armada. Eu muito atenta, né? Poderia acontecer qualquer coisa. Com certeza. E aí, no dia seguinte, ele mandou os capangas lá dele me acompanhar, os jagunços me acompanharem até o posto de gasolina. E
eu fui abastecer, eles não deixaram pagar e fui embora. Né? Foi um perrengue e tanto. Eu acho que foi assim, o mais marcante, porque gerou muito medo. Estar ali no meio daquelas pessoas que estavam em conflito. E você não sabe o que, que pode fazer por ser mulher, a gente anda sempre com medo. É, exatamente. E hoje o negócio tá pior ainda. É. Sempre pilotei assim, muito cedo, saía muito cedo, 4:30, 5 horas da manhã. E, por exemplo, 17:30 eu já parava. Desgraçado. Eu adoro rodar à noite, mas sozinha não. E me diz agora uma coisa, qual o maior prego assim, que você já teve na estrada que você se lembra? Não tem aquele prego assim, já houve prego divertido. Conta, quer saber? Ah, tem um prego que foi bacana, foi com o presidente dos Guardiões, Pareia, bem conhecido. Nós saímos pra ir ao aniversário do tio Bel, do Tropeiros do Asfalto, né, em Campina Grande, né? E estava um dia assim meio nublado, quando chegamos em Goianinha, muita chuva torrencial, e eu sabia que não ia parar, e aí eu perguntei, né, se ele queria continuar, ele disse que sim. Aí imagina, uma mulher levando ele na garupa e ele dizer que não, né, ele disse que sim. E nós fomos, né, para o aniversário. Chegamos lá, eu estava de triciclo, entrou muita água no distribuidor. Nossa. E nós tivemos um prego na volta, né? 3 horas da tarde, nós saímos do evento e quando chegamos mais ou menos uns 30, 40 quilômetros de Campina Grande, simplesmente morreu, parou. Ai. De muita água, tudo encharcado. E aí foi interessante, porque ele já estava com muito frio. Ele estava com a mão já bem roxa, uma parte. E eu chamei o reboque. E nós encontramos uma casinha na beira da estrada. E nos abrigamos lá, chamei o reboque. Mas foi engraçado, porque ele batia, tremia de frio. Oh, meu Deus, tadinho! E aí eu lembrei de ligar o som do triciclo, eu liguei o som e a gente ficou pulando, dançando pra passar o frio, porque tava frio, né? Mas eu tava com a roupa de proteção, mas ele não estava, então ele sentiu muito mais frio que ele. E de 3 horas da tarde até 9 horas da noite, quando o reboque chegou, foi que nós fomos embora. E pra ficar bem engraçado assim, na hora que nós sentamos no reboque, né? No guincho, parei, disse, e esse ar-condicionado, dá pra desligar, porque ele tava morrendo de frio. E aí o cara falou, não, imagina, numa chuva dessa, que não se enxergava nada na estrada, eu não posso ir sem ar-condicionado, vai ter que ir. E ele com muito frio ali. E causava, assim, umas risadas na gente, porque era uma situação bem engraçada. E passamos numa cidadezinha onde já era o quê? 9:30 da noite, por aí. E a única coisa que você tinha para comer nesse local era tapioca com café. E Pareia odeia tapioca. Sério? Só que nesse dia ele comeu 4 de Foi muito engraçado. A fome faz cada um. E quando chegamos em Natal ainda tivemos que escutar a piadinha da namorada dele, hoje esposa, minha amiga. Que falou, não falei pra vocês não ir, era pra ter ficado comigo e nós três tínhamos ido ao cinema. Isso. Foi bem engraçado. Motociclista é assim, tem aquele bichinho que vem, pica a gente e acabou. Você vai pra uma viagem, volta, já volta com saudade, já volta com vontade de ir de novo. Quando eu também não tenho saudade de casa, chega em casa, a primeira coisa que você sente é saudade da estrada. Essa coisa de... Qual a melhor viagem? A melhor viagem sempre é a que você tá bem, a que você curte o que você vai fazer, né? As paisagens, pessoas, lugares. Muita gente reclama até porque se perde numa viagem e acaba assim num vilarejo, num povoado.
E a melhor coisa, porque você conhece pessoas assim solidárias, pessoas que não são, como posso dizer, pessoas que não olham o ter, mas o ser, sabe? Aquelas pessoas que te recebem, você tá no prego, ou você perdeu, alguma coisa assim, e você para pedir uma informação, qualquer coisa, e chega uma pessoa que não é motociclista, mas que admira, que gosta, é simpatizante aí do nosso movimento, né? E essa pessoa nos trata como se fosse uma pessoa da família. Então isso não tem preço. Você chega no lugar, às vezes dá até vergonha, porque você entra, por exemplo, numa padaria, num mercadinho, qualquer canto, e quando você chega, que as pessoas perguntam de onde você vem, você fala e as pessoas ficam admiradas, elas não deixam, às vezes, nem você pagar a conta, e isso acontece muito, né? E você fica até com vergonha, porque o intuito não era esse, mas acontece, e se você não aceitar, ela desfeita. Então, assim, a melhor viagem é sempre aquela que você ainda vai fazer, com certeza. Já estão finalizando as perguntas, eu já passei muitas perguntas. Porque se me deixarem aqui, eu passo o dia, a noite. Melhor coisa é conversar com essa mulher, porque ela tem muita experiência, gente. E é mais do que a experiência, a pessoa que você é e tudo que você transmite. O tempo era um mapa e a boca para chegar em qualquer lugar. Mas assim, não tinha o que tem hoje, né? WhatsApp, alguns aplicativos que saem monitorando a tua viagem, a tua rota. Não tinha isso, né? Mal tinha o telefone pra gente ligar. Aqueles telefones de fichinha, viu? Eu fui desse tempo. Então, assim, era orelhão. Orelhão, é. Muito tempo foi orelhão. Então, assim, a gente aprende todo dia. É verdade. Agora, o bacana é assim. Eu aprendi com alguém. Você aprendeu um pouco comigo. Aí você ensina para outra pessoa. E, na verdade, somos multiplicadores, né? De um bom motociclismo. Eu esqueci. Porque assim, o que preocupa é hoje essa grande quantidade de motoclubes que nós temos, principalmente aqui no estado. Um estado como o nosso, que não é um estado tão grande, mas são mais de 320 motoclubes no estado. Isso os que têm registro, né, em algum lugar, mas os que não têm, os que aparecem por aí todo dia, aleatórios, são preocupantes. Porque é que essa nova geração do motociclista está passando para as pessoas? Porque nós, os veteranos, lutamos muito para tirar aquela imagem de que todo motociclista é vagabundo, não tem uma profissão, né? E hoje nós temos aí pessoas totalmente idôneas, pais e mães de famílias, avós, como eu, que, assim, gostamos desse estilo de vida, como alguém gosta, por exemplo, do futebol, né? É. Então, é um estilo de vida, nós gostamos disso. É estilo de vida, né? Não estereótipo. Exatamente. Então, assim, o que preocupa muito é como essa galera hoje está aprendendo. Isso. Com quem? Com quem, sabe, de que forma, né? É só porque achou bonito, só porque achou legal, ou está conhecendo a história do motociclismo. É por isso mesmo que, assim, eu posto muito, gosto muito de postar sobre essa coisa da simbologia, de como surgiu o motociclismo, porque, assim, no Brasil, as mulheres, elas demoraram muito a entrar no meio, mas o motociclismo feminino, ele tem mais de 100 anos, né? Em vários países aí, as mulheres até competiam em corridas, né? E temos mulheres maravilhosas, fantásticas, que fizeram expedições grandiosas. Temos o maior motoclube feminino do mundo, que até hoje está em atividade. Então, assim, são muitas coisas que a gente precisa aprender e repassar na humildade, sem vaidade, porque isso realmente não leva muita sorte a aprender com pessoas como você, como Gilena, como Paulo, que é o padrinho da vida. E que isso foi pessoas que me ensinaram do jeito certo. E hoje em dia eu sei que quando eu passo no estrado e vejo que o irmão no prego, a gente para ajudar.
A gente sinaliza, a gente cumprimenta. Inclusive, sigam Sandra, Sandrinha Triciclista. Pra vocês acompanharem, o Facebook dela e Instagram são muito bons. Ela posta muita coisa de conteúdo de motociclismo. E é muito legal mesmo, tem muita coisa engraçada também. Então, tipo assim, sigam a Sandra e... Tem uns coices. Tem uns coices, mas só até os coices eu me divido. Antes de agradecer e dizer o quanto eu sou sua fã e você já sabe disso, eu queria que você mandasse um recado para as mulheres que estão começando ou que têm vontade de ter uma moto. O que você tem vontade de dizer para elas que não te disseram ou que te disseram na época que você começou? Bom, não me disseram. Geralmente não disseram, né? Não. As pessoas falam muito das partes boas. Uhum. Das partes não tanto, não falam, mas para as mulheres que querem começar hoje, primeiro eu creio que deve haver uma grande pesquisa do que é o motociclismo. Porque não basta você querer ir, aprender, pilotar, viajar. Isso tudo é muito bom. Mas tem que haver uma identificação. Eu costumo dizer que tem muita gente que não tem o espírito motociclista, né? Que esse espírito de honra, de respeito, de bondade, né? E para vestir um colete, essa segunda pele, nós temos que ter o espírito motociclista, que traz a solidariedade, que traz o respeito mútuo. As diferenças a gente tem que respeitar, embora não concorde. E entrar no meio não é fácil. Porque como mulher, sempre vai haver aquele preconceito. Mas, e às vezes competição também. É, que entrem conscientes do que é o motociclismo, aprendendo com pessoas que realmente têm a somar. E que sejam muito bem-vindas com esse intuito de conhecer, de se apaixonar pelo motociclismo. E assim, o mundo é para todos. A gente não pode ditar quem vai ser ou quem não vai ser motociclista. É verdade. Se existe uma vontade, se existe um respeito pelo motociclismo e se a pessoa tem esse espírito de liberdade, de aventura, com responsabilidade, eu acho que é bem bacana a pessoa procurar, né, simbologias, esses usos e costumes, por que que eu uso preto, por que que eu uso o sininho na moto, né, o sininho guardião, por que da águia, por que do índio, os porquês. Exatamente, os porquês. É importante. E eu preciso saber se eu me identifico com aquilo ali, né? O motociclista, ele passa perrengues com sol, com chuva, a temperatura, o clima, com lugares que você vai e... Fome, às vezes. Passa, né? Insetos. Então, assim, tem que gostar. Tem que gostar. A mesma coisa que eu falo sempre para as pessoas que andam de garupa, né? Que a gente tem que respeitar muito as garupas. Porque são pessoas que estão dividindo aquele momento em cima de uma moto. E é tão importante quanto o piloto. A garupa tem que saber se comportar, tem que saber não atrapalhar. Isso ninguém me chama. Pois é. Só a péssima garupa. Tem que aprender a realmente ser ali uma conexão. É. Não desista, sabe? Quando alguém diz que a gente não pode fazer alguma coisa, eu acho que é um combustível, é uma coisa muito desafiadora. Eu, pelo menos, gosto do impossível. Porque do possível tem muita concorrente aí. Eu tô muito feliz por fazer essa entrevista com eu você. Passar um pouquinho da sua experiência. Eu acho importante que todo mundo saiba tudo que você fez, né? A mulher incrível que você é. E que além de mentor, de amiga também. Eu só tenho a agradecer. E assim, eu amo passar o que eu aprendi. Umas coisas me ensinaram, outras foi no empurrão mesmo, na marra. Né? Eu fico muito honrada de estar aqui hoje, conversando com você. Tá bom.
Obrigada. E eu fico feliz com você ter se tornado essa motociclista aí. Oh.